Olá a todos, boa tarde, bem-vindos a mais um vídeo aqui das minhas raspadinhas. Pessoal, hoje vamos ver aqui São Valentim, também Ano do Tigre, as novas raspadinhas. Aqui tem-nos sair o Cupido. Prenda. Pomba com 200. Champanhe. Chocolate com 10. Gaivota. Ouro com 5.000. Diamante com 20.000. Bela. Cupido tem prémio e este é 0,29. Nosso prémio aqui é de 2 euros. Vou ver agora aqui a 0,28. Seta, onde é que anda o Cupido? Quem viu esta seta? Notas, estrela, bela, pomba, coração, borboleta, laço, por fim, mas não menos importante, é a gaivota. Vou ver agora aqui o ano do tigre, aliás. Ver se tem prémio também. Aqui o símbolo do jogo tem que ser igual aos nossos símbolos, pode dar no máximo até 10 mil euros. Tenho moedas, a maçã. Ferradura, notas e a flor com 1 euro. E aqui o símbolo do jogo é o símbolo vencedor, a flor tem 1 euro. €3 de retorno. Foi investido 5 euros. Tem 3 de retorno. Pessoal, muito obrigada por assistir. Se gostaram do vídeo, façam like e inscrevam-se no canal. E até o próximo vídeo.